Essa aparição aconteceu por volta de 1930, nos arredores do Monte Roraima. Hércules e Tiago eram dois arqueólogos brasileiros que viajavam o mundo catalogando artefatos antigos e até mesmo civilizações esquecidas. Já havia algum tempo que Hércules estava fazendo a cabeça de Tiago para que eles fossem explorar o Monte Roraima, que fica na fronteira entre Brasil, Venezuela e Guiana. O lugar era de difícil acesso, o que fazia com que Tiago não se entusiasmasse tanto pelo lugar. Mas Hércules estava obcecado pela tribo indígena Makuxi, uma tribo extinta há centenas de anos que provavelmente vivia naquela região. Tiago afirmava que não valeria a pena ir no local, pois as chances de encontrar vestígios de alguma coisa seria muito pequena. Mas Hércules o convenceu, falando da lenda de Mirimã. Mirimã era um jovem que estava prestes a passar pelo rito da tribo para se tornar um homem. Mas na véspera da cerimônia, ele disse que seres vindos da lua estavam o rondando e disseram que entrariam em seu corpo para que ele desse início a um novo povo, uma tribo diferente. O garoto entrou em desespero e contou para todos sobre o ocorrido. Porém, ninguém acreditou. Morrendo de medo, durante a madrugada, ele fugiu sem rumo, tentando se afastar das entidades que o estavam rondando. Mas ele não conseguiu ir muito longe. Durante a fuga, seres celestiais se aproximaram dele e começaram a dançar em volta do garoto. Eram figuras fantasmagóricas, pretas e um pouco transparentes. Tinham a silhueta de humano, mas não tinham olhos e nem boca. Os seres começaram a entrar no corpo de Mirimã através de seu ânus. Os gritos de Mirimã eram ensurdecedores, mas ninguém o escutava, pois já estava muito longe da tribo. Os seres consumiram seu corpo de dentro para fora e ele começou a engasgar no próprio sangue. Conforme gritava, seu corpo se modificava. Seu rosto começou a ficar estranhamente inchado. Seus olhos saltaram do rosto. Sua barriga estufou e apodreceu como se seu corpo estivesse morto há dias. Após alguns minutos de tortura, a dor pareceu cessar e os seres desapareceram rumo à lua cheia. Mirimã, chorando e com muita dificuldade de caminhar, voltou para a tribo. No início da manhã, todos estavam o esperando para o rito se iniciar. Quando de repente, Mirimã apareceu completamente desfigurado, assustando a todos. Ele chegou no meio da tribo e, com a voz rouca devido ao sangue em sua garganta, ele disse: "Eu falei que eles iriam me pegar." Nessa hora, Mirimã desmaiou. Horrorizados com o que viram, decidiram isolar o garoto em uma caverna devido à tamanha aberração na qual se transformara. Mirimã acabou morrendo desidratado nessa caverna. Dizem que seu fantasma ainda está lá e ataca quem se atreve a entrar na caverna. Hércules e Tiago não acreditavam em fantasmas, mas que grandioso seria se eles encontrassem a caverna e talvez até os ossos de Mirimã. Seria uma descoberta espetacular. Tiago então topou a aventura. Hércules tinha o local aproximado de onde Mirimã supostamente foi isolado. Uma caverna no topo do enorme Monte Roraima. E lá eles foram. Com muita dificuldade e passando por túneis rochosos que chegavam a dar claustrofobia, eles entraram na caverna. Mas, para decepção dos arqueólogos, não encontraram nada que levasse aos ossos de Mirimã. Tiago então surtou e disse que aquela viagem foi um erro
e que mais uma vez cedeu ao ego de Hércules, que inventou inúmeras histórias para o convencer a tal insanidade. Durante a discussão calorosa dos dois, eles ouviram passos ecoarem pela caverna. Os dois ficaram em silêncio no mesmo instante. Ambos sabiam que tinha mais alguém com eles. Tiago olhou para cima e se deparou com uma espécie de homem muito grande, caminhando de cabeça para baixo pelo teto da caverna. Ele então alertou Hércules que, quando foi olhar, não conseguiu ver o que Tiago tinha visto. De repente, Hércules olhou para trás e se deparou com um vulto de um homem. Ele era muito alto e magro. Os traços de seu rosto eram pouco definidos, quase que uma névoa negra, mas seus olhos eram brancos. Aquele ser fantasmagórico tinha mais de 2 metros e encarava Hércules de uma forma assustadora. Hércules então exclamou: "É o fantasma de Mirimã!" Nessa hora, a criatura entortou a cabeça tentando compreender as palavras de Hércules. De repente, das mãos daquele fantasma saíram vários vultos pretos e muito raivosos que rodeavam Hércules. Ele tentou correr, mas o fantasma o segurou. Os vultos então entraram pelo ânus de Hércules e ele começou a gritar muito. O corpo de Hércules começou a se deformar, pois estava sendo destruído de dentro para fora. Hércules levantou a mão em direção a Tiago, que estava imóvel e em choque. O fantasma de Mirimã apontou a saída para Tiago e continuou segurando Hércules pelo ombro enquanto seu corpo se virava em sangue e podridão. Estava claro, Tiago precisava sair, mas o corpo de Hércules pereceria, e assim aconteceu. Tiago correu para fora da caverna e ouviu os últimos gritos do amigo que ecoavam enquanto ele morria. Em seguida, a entrada da caverna desmoronou, selando mais uma vez o horror que havia lá dentro. A história então se repetiu. Porém, agora Mirimã teria uma companhia: o fantasma de Hércules. Ele ficou tão obcecado pela história da tribo e sua lenda que Mirimã o concedeu a honra, ou o pesadelo, de se tornar mais uma entidade naquela fria caverna. Um agradecimento especial aos assustados que contribuíram para a realização desse episódio: Chat Soluções Digitais, Monique e Priscila Garrido. Você também pode contribuir fazendo uma doação de R$ 5,00 através da chave Pix na descrição. Siga o Assustado também no Instagram, TikTok e Spotify.